Mas você vira à esquerda. Professor. Diminuir a câmera, de pedir para que o contrato que ele está, isso é um absurdo.
sua consciência, nós não podemos diminuir a importância da Câmara dos Deputados. Essa Câmara é a Câmara de Ulisses Guimarães, não se ajoelha a ninguém, só a população. Ok? Não, vamos tomar. Muita especulação, nós temos que entrar para frente. Se Deus me der a oportunidade, como voto dos parlamentares, de ser presidente da Câmara dos Deputados, nós vamos analisar a partir de amanhã. Só uma foto. Aí, valeu.